No Hiper Cardoso é assim, o mês acaba, mas as ofertas continuam. Aproveite o fim de mês da economia. Macarrão periquito e margarina Cleibon, 99 centavos. Arroz Dona Elza e leite Semil, 1,68. Feijão da terra, 2,79. Fígado bovino, 4,99. Leite Ninho, 5,58. Papel higiênico novo, 1,19. Detergente em pó brilhante, 2,48. Hiper Cardoso. Quem é da terra, faz mais por você.